Olá, a paz do Senhor! Seja bem-vindo, seja bem-vinda à nossa leitura bíblica diária. Hoje nós vamos ler os textos de Deuteronômio, capítulo 4, versículo 1, até Deuteronômio, capítulo 4, versículo 49. Depois nós vamos a Lucas, capítulo 6, versículo 39, até Lucas, capítulo 7, versículo 10. Depois nós leremos o Salmo de número 68, dos versículos 1 até o versículo 18. E depois nós finalizaremos com Provérbios capítulo 11, 28. Esses textos que aparecem, que eu acabei de ler, aparecem aqui na imagem desse vídeo para você marcá-los e acompanhá-los aí na sua Bíblia. E você também pode encontrá-los lá no meu Instagram. Então fique à vontade para fazer agora essa leitura ou você também agora pode ouvir a leitura. E em nome de Jesus, lá no dia 31 de dezembro deste ano, nós teremos finalizado a leitura de toda a palavra de Deus, de toda a Bíblia. Para muitos será a primeira vez, para alguns será mais uma vez. E louvado seja Deus por isso. Lembre de deixar o seu like, seu joinha e de me seguir lá nas redes sociais. Então vamos à nossa leitura de hoje. Deuteronômio, capítulo 4, versículo 1, que diz assim: Agora, Israel, ouça com atenção esses decretos e estatutos que lhes ensinarei. Cumpram-nos os decretos para que vocês vivam e entrem na terra que o Senhor, o Deus de seus antepassados, lhe dá e tomem posse dela. Não acrescentem coisa alguma às ordens que eu lhes dou, nem tire coisa alguma delas. Simplesmente obedeçam aos mandamentos do Senhor, seu Deus, que hoje eu lhes dou. Vocês viram com os próprios olhos o que o Senhor fez no incidente de Baal-Peor? Ali, o Senhor, seu Deus, destruiu todos aqueles que adoraram Baal, o deus de Peor. Mas vocês, que foram fiéis ao Senhor seu Deus, estão hoje todos vivos. Vejam, agora eu lhes ensino esses decretos e estatutos, conforme me ordenou o Senhor, meu Deus, para que vocês os cumpram na terra em que estão prestes a entrar para tomar posse dela. Obedeçam-lhe por completo, e assim demonstrarão sabedoria e inteligência às nações vizinhas. Quando elas ouvirem esses decretos, exclamarão: Como é sábio e prudente o povo dessa grande nação? Pois que grande nação tem um Deus tão próximo de si como o Senhor, nosso Deus, está próximo de nós sempre que o invocamos? Olha que precioso. Deus está sempre próximo. Maravilhoso, né? E que grande nação tem decretos e estatutos tão justos quanto esse conjunto de leis que hoje lhes dou? Fiquem muito atentos. Cuidem para que não se esqueçam daquilo que viram com os próprios olhos. Não deixem que essas lembranças se apaguem de sua memória enquanto viverem. Passem-nas adiante a seus filhos e netos. Nunca se esqueçam do dia em que estiverem diante do Senhor, seu Deus, no Monte Seir. Convoque o povo, assim como lá no Monte Sinai, onde o Senhor me disse: Convoque o povo para que se apresente diante de mim. Eu os instruirei pessoalmente. Eles aprenderão a me temer enquanto viverem e ensinarão seus filhos a também me temer. Vocês se aproximaram e ficaram em pé do monte, enquanto o monte ardia em chamas que subiam até o céu. Ao mesmo tempo, o monte foi envolvido por nuvens negras e de densa escuridão. Então o Senhor lhes falou do meio do fogo. Vocês ouviram o som de suas palavras, mas não viram sua forma. Havia apenas uma voz. Está falando, né, da aliança e dos 10 mandamentos que Deus fez com eles lá no Monte Sinai.
Aqui em Deuteronômio, ele está recordando, Moisés está recordando ao povo os decretos e mandamentos que o Senhor deu a eles lá no Monte Sinai. Continuando, versículo 13. Ele proclamou sua aliança, os 10 mandamentos, gravou-os em 2 tábuas de pedra e ordenou que as cumprisse. Foi naquela ocasião que o Senhor me ordenou que lhes ensinasse seus decretos e estatutos, para que vocês cumprissem na terra em que estão prestes a entrar para tomar posse dela. Tenham muito cuidado. No dia em que o Senhor lhes falou do meio do fogo no Monte Sinai, vocês não viram forma alguma. Portanto, não se corrompam fazendo ídolos de qualquer forma, seja de homem ou de mulher, de animal terrestre, de ave no céu, de animal que rasteja pelo chão ou de peixes das profundezas do mar. E, quando olharem para o céu e virem o sol, a lua e as estrelas, todo o exército do céu, não caiam em tentação de prostrar-se diante deles e adorá-los. O Senhor seu Deus os deu a todos os povos da terra. Lembrem-se de que o Senhor os libertou do Egito, uma fornalha de fundir ferro para torná-lo seu povo, uma propriedade especial como hoje se vê. E, no entanto, o Senhor se irou contra mim por causa de vocês. Jurou que eu não atravessaria o Jordão para entrar na boa terra que o Senhor, seu Deus, lhes dá como propriedade. Vocês atravessarão o Jordão e tomarão posse da terra, mas eu não. Morrerei aqui deste lado do rio. Portanto, tenham cuidado para não se esquecerem da aliança que o Senhor, seu Deus, fez com vocês. Não façam ídolos de qualquer aparência ou forma, pois o Senhor, seu Deus, proibiu isso. O Senhor, seu Deus, é fogo devorador, é Deus zeloso. No futuro, quando vocês tiverem filhos e netos, e já estiverem habitando na terra há muito tempo, não se corrompam fazendo ídolos de qualquer forma. Isso é mal aos olhos do Senhor, seu Deus, e provocará sua ira. Hoje, apelo para o céu e para a terra como testemunhas contra vocês. Se quebrarem a aliança, desaparecerão rapidamente da terra da qual tomarão posse depois de atravessar o Jordão. Habitarão ali por pouco tempo e depois serão totalmente destruídos. O Senhor os dispersará entre as nações, onde apenas alguns de vocês sobreviverão. Lá, em terra estrangeira, adorarão deuses de madeira e pedra, feitos por mãos humanas, deuses que não podem ver, nem ouvir, nem comer, nem cheirar. De lá, porém, vocês buscarão o Senhor seu Deus outra vez. E se o buscarem de todo o coração e de toda a alma, o encontrarão. No futuro distante, quando estiverem sofrendo todas essas coisas, finalmente voltarão para o Senhor seu Deus e ouvirão o que Ele lhes diz. Pois o Senhor seu Deus é Deus misericordioso, não os abandonará, nem os destruirá, nem se esquecerá da aliança solene que fez com seus antepassados. Investiguem toda a história, desde o dia em que Deus criou os seres humanos sobre a terra até agora, e procurem desde a extremidade do céu até a outra, desde uma extremidade do céu até a outra. Alguma vez se viu ou ouviu coisa tão grandiosa como esta? Algum outro povo ouviu a voz de Deus falar no meio do fogo, como vocês ouviram e sobreviveu? Algum outro Deus já tentou tirar uma nação do meio de outra nação e tomá-la para si como provas ou com provas, sinais, maravilhas, guerra, mão forte, braço poderoso e atos temíveis? E, no entanto, foi isso que o Senhor seu Deus fez por vocês no Egito, bem diante de seus olhos. Ele lhes mostrou todas essas coisas para que vocês soubessem que o Senhor é Deus e não há outro além dele. Permitiu que vocês ouvissem sua voz, que vinha do céu para instruí-los
e permitiu que vissem seu grande fogo na terra para falar-lhes do meio dele. Porque amou seus antepassados e escolheu abençoar vocês, os descendentes, e ele mesmo os tirou do Egito com grande poder. Ele expulsou as nações muito maiores e mais poderosas que vocês para estabelecê-los na terra delas e entregá-la a vocês como herança, como hoje se vê. Portanto, reconheçam este fato e guardem-no firmemente na memória. O Senhor é Deus nos céus e é Deus na terra, e não há outro além dele. Se obedecerem a todos os seus decretos e mandamentos que hoje lhes dou, tudo irá bem com vocês e seus filhos, e vocês terão vida longa na terra que o Senhor Deus, o seu Deus, lhes dá para sempre. Então, Moisés preparou 3 cidades de refúgio do lado leste do Rio Jordão. Assim, alguém que tivesse matado outra pessoa acidentalmente, sem hostilidade anterior, poderia fugir para uma dessas cidades e viver em segurança. Essas eram as cidades: Bezer, no planalto do deserto, para a tribo de Ruben; Ramote em Gileade, para a tribo de Gade; e Golã em Bazã, para a tribo de Manassés. Esta é a lei que Moisés apresentou ao povo de Israel. Esses são os preceitos, decretos e estatutos que Moisés deu aos israelitas quando saíram do Egito. Enquanto estavam acampados no monte, no vale, junto, enquanto estavam acampados no vale junto a Bet-Peor, do lado leste do Jordão. Em outros tempos, os amorreus ocupavam essa terra durante o reinado de Seom, que vivia em Esbom. Mas, quando saíram do Egito, Moisés e os israelitas aniquilaram esse rei e seu povo. E os israelitas tomaram posse de todo o território, de Seom, no deserto, e do território de Og, rei de Bazã, os dois reis dos amorreus que viviam na parte leste do Jordão. Conquistaram toda a região desde Aroer, na beira do vale Arnon, até o monte Sirion, também chamado de Hermon. Conquistaram também a margem leste do rio Jordão, até o Mar Morto, ao sul, abaixo das encostas do monte Pisga. Agora nós vamos a Lucas capítulo 6, versículo 39, até Lucas capítulo 7, versículo 10. Jesus ainda deu a seguinte ilustração. É possível um cego guiar outro cego? Não cairão os dois no mesmo buraco? Os discípulos não são maiores que seu mestre, mas o aluno bem instruído será como o mestre. Por que você se preocupa com o cisco no olho de seu amigo, enquanto há um tronco em seu próprio olho? Como pode dizer, amigo, deixe-me ajudá-lo a tirar o cisco do seu olho, se não consegue ver o tronco em seu próprio olho? Hipócrita, primeiro livre-se do tronco em seu olho, então você verá o suficiente para tirar o cisco do olho de seu amigo. Uma árvore boa não produz frutos ruins, e uma árvore ruim não produz frutos bons. Uma árvore é identificada por seus frutos. Ninguém colhe figos de espinheiros, nem uvas de arbustos espinhosos. A pessoa boa tira coisas boas do seu tesouro, e um coração bom. E a pessoa má tira coisas más de um tesouro de um coração mau. Pois a boca fala do que o coração está cheio. Por que vocês me chamam Senhor, Senhor, se não fazem o que digo? Eu lhes mostrarei como é aquele que vem a mim. Ouve as minhas palavras e as pratica. Ele é como a pessoa que está construindo uma casa e que cava fundo e coloca os alicerces em rocha firme. Quando a água das enchentes sobe e bate contra essa casa, ela permanece firme, pois foi bem construída. Mas quem ouve e não obedece é como a pessoa que constrói uma casa sobre o chão, sem alicerces.
Quando a água bater nessa casa, ela cairá, deixando uma pilha de ruínas. Quando Jesus terminou de dizer tudo isso, a multidão entrou em Cafarnaum. Naquela ocasião, um escravo muito estimado de um oficial romano estava enfermo, à beira da morte. Quando o oficial romano ouviu falar de Jesus, mandou alguns líderes judeus lhe pedirem que fossem curar seu escravo. Lucas capítulo 7, versículo 4. Os líderes suplicaram insistentemente que Jesus socorresse o homem, dizendo: ele merece sua ajuda, pois ama o povo judeu e até nos construiu uma sinagoga. Jesus foi com eles, mas antes de chegarem à casa, o oficial mandou alguns amigos para dizer: Senhor, não se incomode em vir à minha casa, pois não sou digno de tamanha honra. Não sou digno sequer de ir ao seu encontro. Basta uma palavra sua e meu servo será curado. Sei disso porque estou sob autoridade de meus superiores e tenho autoridade sobre meus soldados. Só preciso dizer: vão e eles vão, ou venham e eles vêm. E se digo a meus escravos: façam isso, eles fazem. Quando Jesus ouviu isso, ficou admirado. Voltou-se para a multidão que o seguia e disse: eu lhes digo a verdade, jamais vi fé como esta em Israel. E, quando os amigos do oficial voltaram para a casa dele, encontraram o escravo em perfeita saúde. Um grande milagre, né, que Jesus operou na vida desse oficial romano. Maravilhoso. Glória a Deus. Agora vamos ao livro do Salmo, Salmo de número 68, versículo 1, que diz assim. Nós vamos ler até o 18. Salmo 68, 1. Levanta-te, ó Deus, e dispersa teus inimigos. Fujam de ti todos que te odeiam. Sopra-os para longe como fumaça e derrete-os como cera no fogo. Que os perversos sejam destruídos na presença de Deus. Que os justos, porém, se alegrem, exultem na presença de Deus e sejam cheios de alegria. Cantem louvores a Deus e ao seu nome. Exaltem aquele que cavalga sobre as nuvens. Seu nome é Senhor. Alegrem-se em sua presença. Pai dos órfãos, defensor das viúvas, esse é meu Deus, cuja habitação é santa. Deus dá uma família aos que vivem sós. Liberta os presos e os faz prosperar. Os rebeldes, porém, ele faz morar em terra árida. Ó Deus, quando os conduziste, ou quando conduziste teu povo, quando murchaste através do deserto, quando marchastes através do deserto, a terra tremeu e o céu derramou chuva diante de ti, o Deus do Sinai, diante de ti, o Deus de Israel. Enviaste muitas chuvas, ó Deus, para refrescar a terra exausta. Ali teu povo se estabeleceu e com farta colheita, ó Deus, proveste aos necessitados. O Senhor dá a ordem e um grande exército traz boas novas. Reis inimigos e seus exércitos fogem, enquanto as mulheres repartem em casa os despojos. Mesmo os que viviam entre os currais de ovelhas encontraram pombas com asas de pratas e penas de ouro. Os Todo-Poderoso dispersou os reis como uma tempestade de neve sobre o Monte Salmão. Os montes de Bazã são majestosos, com cumes altos que chegam até o céu. Ó montes elevados, por que olham com inveja para o Monte Sião? Onde Deus escolheu para habitar, onde Deus habitará para sempre? Cercado de milhares e milhares de carruagens, o Senhor veio do Monte Sinai para seu santuário. Quando subiste às alturas, levastes muitos prisioneiros, recebeste dádivas do povo, até mesmo dos que se rebelaram contra ti. Agora o Senhor, seu Deus, viverá ali, em nosso meio.
Provérbios capítulo 11, versículo 28 diz assim: quem confia em seu dinheiro cairá, mas o justo floresce como a verde folhagem. Aleluia! Esta é a palavra de Deus para nós, para o nosso dia, para o dia de hoje, que ela possa ter falado ao seu coração. E eu peço em nome de Jesus que ela produza frutos valorosos para esta vida e para a eternidade sua, em nome de Jesus. Amém. Lembre de deixar o seu like, o seu joinha e lembre de compartilhar também com um amigo, tá bom? Fique com Deus e até amanhã na nossa próxima leitura.